Na casa do meu avô, seu Humberto Faraco, eu subia no telhado pra roubar a goiaba do seu Paco. Minha avó atrapalhada confundia o nome da gente, chamava o Nelson de Jova e eu de um nome diferente. Desce daí, Nequinho, Sérgio, Flavinho, Mário, Darcy. Até acertar o meu nome, eu já nem tava mais ali. Nós éramos três meninos numa multidão de gurias. Eu, o Nelson e o Jova, filho de Beatriz, minha tia. E aí veio Juliana, logo depois a Carolina. Thaís chegou há pouco na família das meninas. Antes era Lulu, Lili, Gica, Bri, Brigice e Cristina. A quanta guria solta, a Tazanara Constantina. Eu me lembro desse tempo, Guilherme não tinha nascido. Na cristaleira todos os doces, antes do almoço era proibido. Eu vou contar agora o que ninguém nunca revelou. A chave da cristaleira ficava em cima do armário do vô. E aí veio Juliana, logo depois a Carolina. Thaís chegou há pouco na família das meninas. Antes era Lulu, Lili, Gica, Bri, Brigice e Cristina. A quanta guria solta, a Tazanara Constantina. E veio Juliana, logo depois a Carolina. Thaís chegou há pouco na família das meninas. Antes era Lulu, Lili, Gica, Bri, Brigice e Cristina. A quanta guria solta, a Tazanara Constantina. E aí veio Juliana. Chegou há pouco na família das meninas. Antes era Lulu, Lili, Gica, Bri, Brigice e Cristina. A quanta guria solta, a Tazanara Constantina. E aí veio Juliana, logo depois a Carolina. Daí chegou há pouco na família das meninas. Antes era Cabri, Brigice e Cristina. A quanta guria solta, a Tazanara Constantina.